via lá. Aí, Gisele, só nós. É, calma, Sabão, tem que fazer, não. Sabão, ao contrário aqui, aqui, ó, Sabão, aqui, ó. Nossa, aqui, ó. Tá na zero, cadê o estilete facão? Estilete facão. Olha o réu aqui, ó, tem o réu. Pega o réu. Vai, negadão, vai lá. O réu. Ô, Sabão, dá a volta aí, ó. Você tem voz, caralho. O réu, filho. É aqui, ó. Sabão, aqui, Sabão, ó. Aqui, Sabão, aqui. Aí é brejo. Sai daí. Ô, Sabão, aí é brejo. Ô, negadão. Tem um buraco, viado. Cadê o guia? Aqui. Nossa, não tinha lugar. Não, dê uma volta aqui, ó. O guia tá na árvore. Calma aí, olha. Aí, ó. A Isele. Só nós, olha que a gente caiu a bandeira. Aí, Pereirinha. Tá certo aí. Balão não sobe mais, balão não sobe, balão vai ser aqui mesmo. Não, é que ele deu gás na boca, deu um gás, isso que vai subir. Tem um galho lá, agora pra mim tá dando galho. Deixa ele subir o balão. Já era, já era. O balão é aqui mesmo, Pereira. Tá trazendo aqui, tá enroscado aí. Vem, chão, vem. Aqui, ó. Vai, tá dando galho, tô dando galho. Tô dando galho. Pra que vocês querem pegar essa bomba? O balão vai enroscar a batalha. Libera aqui, libera, libera que enroscou lá. Libera, libera. Rapaziada, larga o balão. Mas é tudo coeiro, mano. Calma, deixa o balão. Aí não! Não, deixa o balão assim. Sorteio, vamos sortear aqui. Sorteio, sorteio. Vamos tirar. Deixa assim, deixa no alto. Assim, mano. Deixa a aranha, mano. Vamos tirar aí do balão. Sorteio o balão assim. Sorteio o balão. Sorteio assim. Sorteio. 40, 45, 46, 47, 48, 49, 50. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 50, 11, 12, 13, 14, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46,